volta das 20h30 da noite de ontem, houve uma solicitação para que o Corpo de Bombeiros comparecesse em uma casa lotérica na Avenida Capitão Índio Bandeira, na área central da cidade, a pedido de vizinhos do estabelecimento que estavam sentindo cheiro de fumaça. E havia a suspeita de que alguém teria jogado no interior da loja um artefato explosivo. A equipe de bombeiros de imediato isolou a área para averiguar a situação, constatando que tratava-se de alarme falso.